quem compareceu para dar esse crescimento, que foi o segundo maior crescimento de PIB trimestral do mundo. Foi a indústria da construção, né? Foi o consumo, foi o setor de serviços. Isso também, Cássia, demonstra o quanto as políticas públicas acertadas, colocando mais recursos na mão de quem menos tem, ela faz efeito, porque o pobre não consegue poupar um único centavo. Então, quando você vem com a valorização do salário mínimo, né, que é a pagar o salário mínimo acima da inflação, quem ganha um, dois salários mínimos, coloca tudo isso no comércio. Eu ouso dizer, sem querer ofender ninguém, né, mas eu já disse isso dentro do governo, que a maior política social do governo do presidente Lula não é nem o Bolsa Família, é a valorização do salário mínimo acima da inflação. É naquele provérbio, ganharás o pão com o suor do seu trabalho, mas será remunerado de forma justa por isso. Então, isso dá um impacto no consumo. E quando você tem o crescimento do PIB também na parte de investimento, isso nos tranquiliza de alguma forma, estamos de olho no gato, mas nos tranquiliza um pouco em relação à inflação. Muitos têm falado até, vai aumentar juros por conta disso, né? Nós temos só que lembrar que esse crescimento é um crescimento de qualidade porque ele vem com o crescimento da indústria, né? Do investimento. Então, a oferta, a demanda por produtos que ela vem de forma, por conta do salário aquecido, ela vai encontrar nas prateleiras os produtos graças à indústria que está produzindo. Então, isso, de alguma forma, ajuda a controlar a inflação.